pessoal, tudo bem com vocês? Eu estou aqui no parkour de terror. Ele já jogaram pra último. Gente, se eu ficar tossindo, se eu ficar pausando toda hora também, é porque eu tô gripada e eu tô tossindo, tá? Aí eu pauso. Mas eu vou tossir, aí eu vou disparar. Já era, morri. Peraí, gente. Morri, gente, no primeiro lá. Aí eu pausei com tossir, né? Se vocês gostarem do vídeo. Claro, né? Vou esperar esse passar aqui. E vou daqui. Consegui passar, gente. Eu tô subindo porque é bem fácil. Olha o tamanho desse bicho. Muito esquisito, né, gente? Vou ter que tirar essas pedras de lado. Não, calma. Mano. Encontre a alavanca e destrave o portão. Que susto. Tá muito rápido. Gente, aquela hora eu consigo levar pra vocês porque eu vou parar lá, né? Porque senão eu ia morrer, né? E eu consigo com vocês. Eu morri agora. Peguei a escada aqui. Acho que a gente se encostar. Se a gente encostar no rosto, acho que a gente morre. Não, lava roxa. Parece tossir, né, gente? Quase.
Nessa câmera eu acho que é mais fácil. Gente, eu vou tentar passar isso aqui e já volto com vocês. 5 tentativas, gente. E eu consegui passar isso aqui. E já vi que tem a menininha ali, então a gente vai ter. Gente, é muito rápido. Como? Nem vi. Oxi! Gente, passar aquele ali, gente. Agora a gente vai conseguir. Use o lançador de céu e atire no fantasma. Ok. E, gente, vamos lá. Gente, desculpa, mas eu tenho que pausar aqui, que eu tava tossindo, né? A gente vai tentar fazer isso daqui. Eu vou passar, mas encontre a alavanca e distraia o portão. Ok. De novo. Ah, esse daqui é bem menor, né?
bugando, peraí. Agora deu uma menos travada. Acho que eu entendi. Gente. Vou tentar passar aqui, gente. Tá me travando. Passei pelo... Saia do labirinto. Meu Deus. Gente, eu vou ter que dar reset aqui e já... Eu não tenho como. Gente, no labirinto mais travado. Eu não sei se... Olha como tá travado. E eu jogo em cima. Esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like. Se inscreva. Um beijo. Mas a Yasmin vai, então deixa. Tchau, gente. Muito obrigada por assistir até aqui. Um beijo.